No último sábado, a Secretaria de Estado da Saúde realizou o dia D de vacinação contra a polio. O nosso estado imunizou 16 mil crianças contra a poliomielite ou paralisia infantil. Infelizmente, essa população, Jéssica Cruz, ela não correspondeu às expectativas necessárias. Vamos falar sobre isso com ela, a Jéssica, 12 horas e 12 minutos. Agora, te desejando boa tarde. Ô Jéssica, precisamos avançar a chamada capilaridade desta vacinação tão necessária, não é isso? É isso sim, Sérgio. Boa tarde agora para você. Um assunto muito importante, vacinação. O dia D, que era o dia de imunização contra a poliomielite, aconteceu no sábado, né? Aqui no estado, mais de 123 mil crianças, porém, nem todas foram vacinadas neste dia D. 32 mil foram vacinadas. E aqui eu quero fazer uma correção, viu, Sérgio? Que mais cedo eu estava conversando com você sobre esse assunto e aí eu disse que a doença estava erradicada, mas não. Ela está ausente do nosso país, mas não está erradicado no mundo. A gente vai conversar sobre esse assunto com a Sandra Teles, que é gerente de imunização, entende desse assunto, lutou muito na saúde aqui do nosso estado para que essa doença se mantivesse ausente. Só que o risco agora é muito grande, né, Sandra? Boa tarde. Boa tarde, né? Realmente tem uma preocupação muito grande das nossas autoridades, né, sanitária, né, da questão desse vírus. Porque o vírus existe, o vírus está no mundo ainda. Tem países com o vírus, né? Enquanto esse vírus ainda existir, a doença não está erradicada, ela está eliminada, né? E nossa preocupação é essa, né? É que os pais, né, na maioria das vezes, acham que a doença não existe mais. Então, nós temos que esclarecer que a doença existe no mundo, nós corremos o risco da reintrodução desse poliovírus selvagem e que, para que isso não aconteça, nossas crianças têm que estar imunizadas. É isso que estamos fazendo agora. Então, essa campanha ela deu início no dia 8, vacinando toda criança de 1 a menor de 5 anos, independente do estado vacinal. Certo? Aí os pais acham que, não, minha criancinha já recebeu a vacina na rotina, que não precisa a campanha. Precisa sim. Ela precisa receber mais duas gotinhas de reforço, né, para que a gente fique tranquila. Então, nós estamos aqui fazendo um chamado. Não deixe de levar sua criança à unidade de saúde, né, para que ela seja imunizada e a gente tenha certeza, né, que ela está garantida, né, a saúde dela com relação à paralisia infantil. E, paralelo a isso, nós estamos também atualizando o cartão de vacinação. Nossa rotina não está boa, né, nós temos baixa cobertura das outras vacinas, então aproveita-se também esse momento e atualize o cartão vacinal das demais vacinas. Estava analisando os dados, Sandra, e o que chamava atenção era o destaque do estado de Sergipe com relação a outros estados. A nossa situação é um pouco melhor, só que ainda assim existe um número muito grande ainda de crianças que não foram vacinadas. Ou seja, no país a situação é muito complicada também. Porque assim, apesar da gente ter vacinado, né? Ontem mesmo eu estava olhando os dados nacionais, a gente está na frente de todos os estados, né? Nós somos o melhor estado em cobertura. Mas essa melhor cobertura, que cobertura é essa? 24%. Para mim é péssima. Nós estamos com cobertura baixa. Então, nós estamos incentivando, conversando com os municípios, faça a busca do não vacinado, coloque o agente comunitário na rua, né, sua equipe de saúde na rua, né, para fazer busca, para encaminhar essas crianças para a unidade de saúde. Né. Hoje, não basta só colocar a vacina na unidade de saúde e ficar esperando a população chegar à unidade de saúde. Nós temos que trabalhar fazendo busca dos não vacinados. Só assim a gente vai conseguir melhorar, né, aumentar essas coberturas vacinais, que estão muito baixas. Às vezes a pessoa não pegou essa doença, né, não teve, né, presenciando a época em que ela atingia muita gente e aí não sabe quais são os riscos que ela traz. Eu queria que você falasse para quem está nos assistindo e que se enquadra nesse perfil. Nós temos 30 anos, né, do último caso da paralisia infantil no nosso estado, né? Então a maioria dos pais, né, nem lembra de paralisia infantil, né? E a gente sabe que é uma doença muito grave. É uma doença que matou tantas crianças no nosso país e no mundo e que deixou tantas outras paralíticas. Né? Hoje tem várias pessoas, né, com seus 50, 60 anos com sequela da paralisia infantil. Então, só duas gotinhas para salvar a vida e por que eu não levar meu filho à unidade de saúde e receber duas gotinhas? Eu realmente não entendo. Tá? Qual é a transmissão, Sandra? Olha, a transmissão é oral fecal, né? Através de fezes e de gotículas também. Né? Então, nós vivemos num país com a globalização,
né? Você está hoje em Sergipe, amanhã você está nos Estados Unidos, você está na Europa, né? Não é isso? E aí a facilidade é muito grande desses vírus. Você, olha o sarampo, né? Nós temos um exemplo clássico, o sarampo, né? Nós estávamos com certificado de eliminação do sarampo no país. De repente, perdemos o certificado, porque a doença foi reintroduzida no nosso país. Então, é muito fácil com a globalização, né? A reintrodução desse poliovírus selvagem. Então, gente, é um apelo. Leva seu filho à unidade de saúde, ele vai receber duas gotinhas e você vai ficar tranquilo, né? Que você cumpriu o seu papel de pai, né? Então, nós aguardamos, a campanha vai até o dia 9 de setembro. Então, nós estamos atrás disso, né? Que nossa população esteja tranquila, que o Brasil consiga realmente vacinar como já se vacinou, né? Para que a gente consiga eliminar e no futuro erradicar essas doenças. Sandra, muito obrigada. Muito bom falar com a Sandra sobre esse assunto, porque ela entende realmente e traz para a gente a realidade dos fatos. Então, está aí o recado dado. Os pais, mães, responsáveis, acatem esse recado, esse clamor. Levem seus filhos para a vacinação. Sérgio.